Ó, meu cachorro juntando as vacas pra tirar leite aí. Ó, quem põe minhas vacas pra tirar leite aí? Aí, ó. Quem é que junta as vacas? E aí, Igão? Juntou as vacas? Toca. Ó, vai tocar. Ó, ele que bota as vacas no curral. Ó, não dá conta ainda que está faltando. Toca! Aí. Toca! Eu! Bota dentro do curral, hein? Toca! Aí, bota dentro do curral pra tirar leite, ó. Toca! Vaca! Vai conferir, ó. O que você entrou com o rol, ó. Olha lá. Agora quer ver? Vou mentir pra ele. Tá faltando pintura. Cadê a pintura? A vaca pintura, olha lá, pintura, olha lá. Pintura. Vai buscar a pintura, vai. Pintura. Vai buscar. Vai. Vai buscar. Mentira, vem cá. Tá aqui. Ela tá aqui. Vai buscar a pintura, vai. Vai buscar a pintura, vai. Pintura. Pintura. Vem cá. Mentira, tá aqui, ó. Tá aqui, vem cá. Pintura tá aqui.